princípio ele era o verbo e o verbo estava com Deus. Mas o verbo era o próprio Deus. Mas o verbo era o próprio Deus. No princípio ele era o verbo e o verbo estava com Deus. Mas o verbo era o próprio Deus. Mas o verbo era o próprio Deus. Todas as coisas do mundo foram feitas por ele e pelo nosso Deus. Mas o verbo era o próprio Deus. Mas o verbo era o próprio Deus. Mas o Senhor dos exércitos será exaltado. O Senhor dos exércitos será exaltado. Será exaltado. Mas o verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos sua glória como a glória do unigênito. Mas o verbo era o próprio Deus. Mas o verbo era o próprio Deus. O verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos sua glória como a glória do unigênito. Mas o verbo era o próprio Deus. Mas o verbo era o próprio Deus. Aleluia, Jesus. Exaltado e glorificado seja o nome do Senhor. Todas as coisas do mundo foram feitas por ele e pelo nosso Deus. Mas o verbo era o próprio Deus. Mas o verbo era o próprio Deus. Mas o Senhor dos exércitos será exaltado. O Senhor dos exércitos será exaltado. Será exaltado. Mas o verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos sua glória como a glória do unigênito. Mas o verbo era o próprio Deus. Mas o verbo era o próprio Deus. O verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos sua glória como a glória do unigênito. Mas o verbo era o próprio Deus. Mas o verbo era o próprio Deus. Aleluia, Jesus. Exaltado e glorificado seja o nome do Senhor, porque o verbo ele era o próprio Deus e habitou entre nós.